passar nadando e quebrar todo esse gelo à sua volta. Bom, não tem problema nenhum. A gente meio que gostou. Aquilo foi demais. Eu nunca vi nada assim antes. Você quebrou o gelo todo sozinho. Ah, nossa, isso não foi nada. É só o que nós, os narvais, fazemos pra respirar. Meu nome é Whistler. E digo, quebrar gelo é o meu lance. Whistler? Esse é um ótimo nome. Obrigado, eu também gosto dele. Se é que eu mesmo posso dizer isso. Ah, espera, você disse narval? Bem, eu já andei por todo o oceano e eu nunca soube de um narval antes. Pois é, nem eu. Bom, você sabe, é bem raro ver os narvais por aí, principalmente eu. Eu procuro ficar na minha porque nós narvais somos meio diferentes. Diferentes? Tá falando do seu chifre? Bom, ele é uma parte disso, mas só que não é um chifre. Na verdade, é um dente chamado de presa. Um dente? Por que ele não é na sua boca? Porque eu não uso pra mastigar. Nós o usamos pra sentir mudanças na água. Mas, na verdade, ele é mais pra exibir. É, ele realmente é bem elegante. Vocês acham isso mesmo? Sim! Eu acho que ele é, não é? Eu já volto, crianças. Eu preciso respirar de novo. Estou passando. Ele é incrível. Desculpem por isso, crianças. Ah, não tem problema. Eu tava curtindo ouvir o seu assobio de novo. Sério? Você gosta do meu assobio? Você não acha ele meio barulhento? Não, eu adoro. O que ele significa? Bom, nós narvais usamos assobios e cliques pra nos comunicarmos uns com os outros. Ah, tipo como os golfinhos. Você entendeu? É claro que eu também uso assobio quando eu vou quebrar o gelo. Então é uma forma de dizer, estou passando. Porque não quero que ninguém se machuque com a minha presa. Vejam. Eu nunca me canso de ver isso de novo. Nem eu. Quer saber, Whistler? Você pode não ser quem a gente estava procurando, mas ficamos felizes por ter encontrado você. Isso é mesmo. A princípio, achamos que você era como uma amiga nossa, que é uma baleia comum, mas agora vemos que você é algo bem diferente. Ah, qual é o problema, Whistler? Então, meninos, vocês acham que eu sou diferente no fim das contas? Bom, sim, mas isso é ruim. Bom, os narvais são como as outras baleias de muitas formas. Menos por essa presa. Na minha cabeça e o meu assobio, é claro. Mas Whistler, bom, são essas coisas que tornam você... Me tornam diferente, eu sei. Por isso eu estava evitando vocês antes. Eu não queria que vissem a minha presa, nem que ouvissem o meu assobio. Bem, eu ia dizer que são exatamente essas coisas que tornam você... você. É, bom, como eu dizia antes, ser diferente não é uma coisa ruim. Eu acho que você devia pensar em si mesmo como único. Incrível! Vocês estão certos. Eu não sei de mais ninguém com uma bela presa como essa na cabeça. Sem mencionar alguém que pode quebrar camadas grossas de gelo com as costas. É? Vocês, crianças, acham isso mesmo? Não, eu não acho. Eu sei que sim. Ora, vocês estão me fazendo ver as coisas de maneira diferente. Por anos eu me escondi de todo mundo por causa da forma como sou e falo. Mas talvez seja a hora de mostrar quem eu realmente sou. Você devia sair por aí e conhecer o máximo de criaturas que puder. Nós somos exploradores do oceano e nem nós sabíamos sobre os narvais. É, e isso fez a gente achar que tem sorte de conhecer você, Wayne. É. Ai, essa viagem foi ótima. A gente já foi ao Polo Norte e ao Polo Sul. E de novo, conhecemos um amigo que nem sabíamos que existia. É isso mesmo, é! Eu não sabia, não conhecia você. E todas as coisas que você faz. Eu sei, é diferente de mim. Quanto mais eu conheço, mais eu gosto do que vejo. Há tantas coisas sobre você. Eu nunca soube de você. E todas as coisas são incríveis quando faz. E você sabe, não sou igual a você. Dia a dia,
você vai me conhecer. Eu tenho um novo ponto de vista. Eu nunca soube. Agora eu sei. Sim, eu sei. Sim, eu sei. Somos bem diferentes dos outros. De muitas e muitas maneiras. Tenho que conhecer você pouco a pouco. E pouco a pouco descobrindo e gostando. Eu nunca soube. Eu nunca soube. Não conhecia você. E todas as coisas incríveis em você. Sim, eu sei. Há tantas coisas sobre você. Eu nunca soube. Agora eu sei. Sim, eu sei. Sim, eu sei. Sim, eu sei. Digam, estávamos tão ocupados falando do bobo que sou que eu nunca perguntei o que traz vocês até o Ártico. Ah, bem, a gente estava procurando a nossa amiga Melody. Você por acaso não a viu, viu, Weasley? Ah, eu temo que não. Uma das coisas ruins de ficar na Sul é não ver muitas outras criaturas. Bom, se ela estivesse por aqui, você não deixaria de vê-la. A Melody é uma baleia comum enorme. Uma baleia comum? Com certeza ela está aqui pelo krill que se alimenta do aumento de fitoplâncton. Todas as baleias estão aqui agora. Sério? Você sabe onde elas estão? Claro que sim. É só vocês seguirem adiante. Continuem na mesma direção e vocês não vão errar.